A primeira coisa que você precisa fazer para trabalhar com Split é garantir que você tenha a versão mais recente do aplicativo Smart Wallet e, se não, atualizar o aplicativo. Para fazer isso, vá para a loja de aplicativos, digite no campo de pesquisa Smart Wallet e clique no botão Atualizar. Repare que para receber uma recompensa, a sua carteira tem de ser ativada. Para ativar, é preciso ter Smart Coins no seu saldo. Um coin é bastante para ativá-la, mas para um splitting de sucesso, é recomendado que você possua Smart Coins suficientes para executar um contrato split. Portanto, verifique se o seu aplicativo está atualizado e se você tem Smart Coins em seu saldo e abra sua carteira. Clique em Split ou Unsplit, dependendo de quais tokens você possui. Uma tela será aberta com informações detalhadas sobre o seu saldo e histórico de transações. Para participar do parcelamento, clique no botão Splitting. Ele está localizado logo abaixo do seu saldo. Imediatamente chamamos a sua atenção que o splitting requer Smart Coins no saldo, por serem necessários para pagar pelo desempenho do contrato split. Caso você não tenha Smart Coins o suficiente, será pedido para recarregar a sua conta. Se houver coins suficientes no saldo, uma janela será aberta com informações sobre o status de splitting. As seguintes informações estarão disponíveis na sua tela. My Splits é o número de tokens split no seu saldo. Total Supply Splits é o número total de tokens split na blockchain. Daily Reward é o número diário de tokens última distribuídos entre os detentores de split. Current Block mostra o bloco atual na blockchain. Final Block mostra o último bloco do período de redução para a metade atual. My Estimated Reward é o valor estimado da recompensa para todas as parcelas que podem participar da splitting. Observe que se você recebeu tokens em seu endereço a menos de 24 horas, não poderá reivindicar uma recompensa. Para descobrir quais os tokens estão prontos para o splitting, vá para a seção Split Details, clicando em My Splits. Você verá quais tokens estão disponíveis e quais não estão. Claro, você pode reivindicar uma recompensa, mas ela será concedida apenas à parte, com mais de 24 horas. Ao mesmo tempo, após a recompensa ser solicitada, a idade de todos os tokens split será atualizada. Após se certificar que todos os tokens estão prontos, regresse à seção Splitting, clicando na seta no canto superior esquerdo da tela, e clique no botão Claim Reward para pedir uma recompensa da blockchain. A tela de confirmação será aberta. Observe o aviso da comissão Smart, que pode chegar a 100 Smart. Se você tiver menos Smart em seu balanço, sua exigência de recompensa pode não ser atendida pela blockchain devido à falta de contrato de energia necessária. Portanto, recomendamos reabastecer o saldo Smart com reserva. Então, certifique-se de que tem Smart Coins suficientes na sua carteira. Marque a caixa para confirmar que concorda com os termos e condições de utilização do produto e clique no botão Confirm. Basta clicar no botão OK e a tela do token última se abrirá. E lá você poderá visualizar o seu prêmio. Em conclusão das nossas instruções, chamamos a sua atenção para as regras que devem ser conhecidas quando se trabalha com produto. Qualquer transação de token split de saída, mesmo que seja uma em mil, redefinirá a idade de todos os tokens. Se você tiver tokens splits em sua carteira que vieram até você em momentos diferentes, eles estarão prontos para receber recompensas em momentos diferentes. A idade mínima de um token split é de 24 horas. Portanto, se você precisar de uma recompensa e tiver tokens que não estejam prontos para ela, se eles possuem menos de 24 horas, eles serão redefinidos com aqueles adequados para a recompensa. Não se esqueça de participar do splitting e exigir uma recompensa todos os dias. Sucesso! Se você tiver alguma dúvida, entre em contato conosco e teremos o maior prazer em ajudá-lo.